Salvando filhotes de Tô passarinho dizendo. do berne, a larva Filhote de varejeira da passarinho. mosca. Ó, foi Aí, já retirado tirei. o primeiro. E agora vamos para o segundo, que fica na asa, tem dois bernes junto. E agora eu retirei o segundo. Então o vídeo completo tá aqui no canal.